Eu vou começar esse vídeo falando que eu não sou uma pessoa que se irrita fácil, muito pelo contrário. Mas doido, eu odeio quem come bosta perto de mim, velho. Não quem come bosta de verdade. É gente que quando tá comendo alguma coisa, o jeito que mastiga parece que tá comendo cocô. E isso me dá muita raiva, mano. Eu nem era assim, não ficava com raiva por uma besteira dessa. Bom, não antes do meu melhor amigo de infância, o Alex, me mostrar ser um comedor de merda profissional. Eu vou explicar melhor. Em meados de 2010, 2011, tava eu lá de boa na minha casa assistindo meu Super 11 na TV Kids. Já começou o Super 11! O meu amigo chega pra assistir também. Ele já chegou mastigando igual um cavalo comendo caju. Daí eu percebi que ele tava com o bolso cheio de chiclete. E já era o terceiro dia que ele chegava assim lá em casa. Então, macho, ele sentou e começou a colocar todos os chicletes na boca de uma vez só e fazer aquele barulho irritante. E eu nem conseguia mais prestar atenção no desenho, velho. Eu só queria ver o quanto aquele indivíduo ia conseguir me irritar aquele dia. Olha isso, mano, fuleiragem, viu? Que fim da desgraça, meu. Fez de propósito só pra mim não assistir. Cheio otário aí. Cheio doido aí, nem pra morrer engasgado. Eu acho que ele percebia que eu tava ficando com muito ódio. Aí que ele birrava, velho. Aí que ele começava a mastigar ainda mais alto. Bom demais, tá doido? Bom demais, doido. E eu nem queria brigar com ele, mas como era o terceiro dia seguido que ele chegava lá em casa fazendo isso, eu já tava com muita raiva. Daí eu lembro que eu só levantei e dei um murro na cara dele. Tu tá comendo merda, velho. Tu tá comendo bosta, não sabe mastigar direito não. Igual um doido rei comendo bosta, bicho é doido, recaba rei chato. Daí ele só olhou pra mim e falou: Ah, é assim, né? Beleza. E foi embora. É, mas também não remarra na casa desse otário rei aqui também, não. Não remarra nunca aqui. Eu sei que eu não deveria ter agido daquela forma, mas eu era só uma criança e ele com certeza tava fazendo aquele de propósito, só pra me irritar. Depois ele passou um bom tempo sem ir na minha casa. Enfim, sejam mais pacientes com seus amigos. Manda esse vídeo pra aquele seu amigo que também come bosta perto de você, como indireta, pra ele parar. E como vocês viram aí, o nome do canal mudou, porque o outro tava meio nada a ver. Enfim, só mudou o nome, esquece o outro. Agora é Marquinhos. Espero que tenham gostado, dá like, se inscreve, ativa o sininho. Falou! Até a próxima. Desculpa. Tchau.